Quer lembrar, né? Já estão falando aí dessa amiga aí. Os moradores da rua das Vergonhas, de São Dimas, que a Raquel já fez várias Já vezes a fiz. indicação, eles reclamando muito lá o seguinte, que lá na rua não existe iluminação e vem cobrando a taxa, né, de iluminação deles. Então, eles estão lá revoltados com isso. Liga para a CEMIG, a CEMIG fala que a prefeitura tem que resolver, procura a prefeitura fala que a CEMIG tem que resolver. Então, está um dilema danado. Então, tem que ter um esclarecimento certo para não deixar isso acontecer, porque é duro, né, você pagar uma coisa que você não tem. A rua nenhuma não tem iluminação, uma escuridão danada. E vem cobrando a taxa, A gente né, nasce. taxa de iluminação pública, sendo que não tem iluminação. Então está todo mundo revoltado, pediu para, né, várias Claudinho, vezes você já lá vem na falando. Begônia, foi aquela moça que pediu a gente. É. Lá na esquina, gente, ainda existe um poste, né? É. Agora, se você chegar na Boa Vista, na rua do meu irmão, não tem poste em rua, nenhum na rua, Tem nada. lá na Boa Vista. E paga, vem descontado, R$ 38 de taxa de iluminação. Não é só na Aí Boa fui Vista, tentar não. fazer isenção de taxa de iluminação pública. Nossa, está uma burocracia agora É, que está no horrível. bairro Imperial, onde eu moro mesmo, na minha rua mesmo, tem três postes lá que não tem iluminação. Em frente à minha casa, por exemplo, tem a falta de um poste ainda também, que não tem, está faltando um poste ainda, a iluminação fica longe. Mas pelo Então, menos na próximo sua a, rua tem três, e é, lá que tem não tem três. nenhuma. É, mas é um trecho realmente que ainda fica bem escuro. Estamos tentando ver se a gente ainda consegue resolver. E para cima ainda tem outras situações bem mais complicadas ainda. Mas realmente essa briga com a CEMIG não está fácil, não. Mas nós não vamos desistir, não. Nosso trabalho é lutar e vamos continuar buscando. É porque, mas eu acho que é tipo assim, obrigação, né, parte do executivo, né, para tentar resolver isso, porque o povo mesmo, o cidadão, liga para lá e só escuta isso aí na cara. É obrigação da prefeitura. Aí liga a prefeitura e fica esse jogo de empurro. Eu acho que a parte do executivo tem que ter um esclarecimento e correr atrás, punir quem vê se está errado, o que é que tem que fazer, porque isso aí é uma injustiça muito grande, porque você pagando uma coisa que você não tem. Agora, essa rua lá mesmo, são vários, né? É igual nesses bairros aí, Boa Vista. Então, você paga, já vem cobrando a taxa de iluminação, eles recardam ela e não tem benefício nenhum. As ruas, tudo naquela escuridão. Então, eu vejo o seguinte, que essa parte aí tinha que ser de parte do executivo e ver, dar um esclarecimento certo para a população, porque é duro você ligar para a prefeitura, eles vão e falam, não, é obrigação da CEMIG. Você liga para a CEMIG e da prefeitura. Então, eu acho que o povo merece ter uma resposta certa, para não ficar com esse jogo de empurra. Eu acho assim.